Hello everyone, in this video I will teach you how to play with Great Frost. I hope you like the content and enjoy the video. And I've been chilling, watching the ocean with you. Baby up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss room. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost the money, this river runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. What is game resolution? It is the measurement that indicates how many pixels there are in each line and in each column of the screen. As you can see on the right, I see a player's tag, but I don't see the character. And on the left, I have no vision of anything. Now I go to the settings. Game settings. Graphics. And in resolution, I will use a custom resolution of 1920x800. Note that the game has black bars, but I have a full view of the character on the right, and previously I could only see the tag. And on the left now I can see the bushes. Now I'm going to return the game to normal resolution, and you'll see the difference again. And now we no longer have a view of the enemy character and the bushes. As you can see, my enemy is at the top of the screen. Note that I have vision of the enemy and I will use the skill on him. Now I'm going to switch positions with him. And observe what the field of view looks like from top to bottom. I only see the tag, but I don't see the enemy character. As my weapon is a skill shot weapon, it is recommended to play below the enemy or side by side.
I recommend that you enter the camp, see if there is anyone who wants to fight, and send them a 1v1 and move away from the camp, or you'll probably die to a rat. Because after the chests and orbs, the camp is the place that attracts the most attention on the map. In this play, I was fighting near the camp, and after killing my enemy, I died to 2 rats. Or in this fight where I was killing a cursed, a dual sword arrived. I killed the dual sword and the curse from the initial fight killed me. So I recommend that you fight away from the camps. Whenever there are several people mounted, I recommend that you attack one of them, either with skill or with a basic attack. So if someone tries to dismount nearby, that person will get a 15-second cooldown, because the game understands that you were already in combat with someone nearby, as happened here where I got a free kill. When you see someone changing their mist, I recommend that you dismount next to where they changed. Why? Because if he enters a gathering mists that has no camps, he will return the way he entered. So if he comes back with a 15-second cooldown. So you can hit him, and he can't use skills, so you have a chance to get a free kill. Here he was lucky that the exit was close, otherwise he would have died, and I would have gotten a 7-3 gear free. If you're passing by and a fight is happening, it's okay for you to be a rat. The problem is that there are players who literally spend the whole day playing with cheap builds. Don't fight anyone and just look for people to be a rat. Don't be that person, you won't learn anything about PvP. Regarding defenses, you need to know what your enemy can do to use defenses accordingly. Against this Bloodletter, for example, I start using the Cleric Rogue to stop his initial burst dot. When I run out of the Cleric Rogue, I use the Geek Potion to hold back some damage. And when I reach 40% HP, which is when the E of the Bloodletter causes more damage, I use my Hunter Hood to increase resistance and reflect the damage, so he tends to get scared and doesn't use E. Against this Bloodletter, I made exactly the same play. I start using the Cleric Robe in his burst. When the Cleric is finished, I use the Geek Potion to hold back some damage, and finally, 40% HP, I use the Hunter Hood. Against these Death Givers, as he started without the 3 stacks, I use the Deep Potion to hold back some of the damage. I keep my Cleric Robe and use it for when he uses the Mercenary Jacket, and finally I use the Hunter Hood when the Mercenary runs out, so he can't attack me. So I use the defensive ones in order of priority. If the enemy has the Stalker Jacket or Mercenary Jacket, I use the Cleric Robe if the enemy has high damage and a skill. I use Hunter Hood. If I am without one of the 2 important defenses, I use the Geek Potion. An important detail, the Geek Potion doubles your current HP, so the more HP you have at the time you use it, the higher your HP will be with it activated. There are some keybinds and settings that can help you in PvP. The first is the Y key, which is used to quickly inspect your enemy. In Mists, it is always good to spam this button, to see if your enemy has changed any skills or equipment, like in this case it was a swap build. This is Alt-J, which hides the game interface, leaving only your HP bar. With this you can see enemies hidden behind the minimap, for example. You can change this keybind, for example I use the Z key. And the third is the spellcasting configuration. In the case of weapons with skill shot, I recommend using it when pressing the button to be able to see the range of skills. You press the skill button and hold it, then you will see the range, and when you release the button, the skill is used. The more you play, the more muscle memory and reflexes you will have, but you can do some things to improve this. For example, play this game called Low Dodge Game. It is a browser game in which there are 2 modes that I like, which are Skill Shot and Dodge, which
which is used to train your mechanics and help you in the game. You can, for example, change this shortcut to simulate a blink and practice dodging skills. I recommend that you play a little bit every day as it will help you. At the same time as you train Skillshot, you improve your reflex by dodging fireballs and are therefore able to use your skills more precisely in Albion Online. I recommend that you record it so you can observe your mistakes and correct them to avoid repetitions in the future. I use Metal TV, but you can use Windows Game Bar, OBS, or another one of your choice. In the Corrupted Dungeons, the matchups are very simple, with only three hard matches, spears, because W Reflect has a low cooldown and reflects 100% of the damage dealt. Primal Staff, because when he transforms into a bear, he has high resistance, and because he plays with a cultist robe that you can't cancel. Regular bow, this matchup is 50-50. If the bow plays with Q1, you need to use the gig potion before your cultist robe so that he cannot cancel it. You have more range than him, so you can play with just your W4, and with that he will need to use his sprint to get close or play with W2, in which he loses a lot of damage, and you win the matchup. In the mists it's different. Because it's open content, you are always subject to dying to a rat. Great Frost is a very strong weapon, but the enemies must want to fight against you, otherwise they can simply use their sprint and run to the opposite side. As with Bloodletter, Great Hammer, or Double Bladed, even if you use W3, you don't have the mobility to catch him, so he has to accept the fight. This is one of the reasons I play at a low tier, because few people know the potential of the weapon and agree to fight against. In some matchups I recommend changing your W4 to W3, which would be Chill Howl to avoid his E, Carving or Dual Sword if they use Purge or Inferno Shield, Avalon Fists to dodge his E, Prowling Staff if he uses Polymorph. The other matchups you can play with W4. Tá, ele é uma espada dupla, vou equipar minha pote do crescimento. A câmera tá ok pra mim, a gente tá lado a lado, então consigo acertar minhas skills. Tem que ficar esperto quando ele andar pra cima, eu vou dar meu reflete, provavelmente ele vai dar o E, vou dar meu reflete agora. Ele não gastou E, isso aqui é ruim pra mim. Vou ter que usar crescimento, tô tomando muito dano, ele tá de 8-3. Tá, vou bater minha bota, ele tá sem a bota dele, me afastei um pouco. Aqui ele tá trolando, ele tem 3 stacks, ele podia só andar reto pra cima de mim, porque ele ainda tem um peito. Eu vou só tentar manter a distância, não tomar o próximo W dele e tentar pokear ele. Aqui ele tá trolando, velho, aqui ele vai se matar. Ué! Tá, ele tentou montar, cancelei a montaria dele, minha bota vai voltar, ele bateu a bota dele. Tá, tá de boa. Acho que ele vai tentar montar de novo, tentar cancelar o recal. Cancelei. Tá, desviei do W. Aqui tá ruim pra ele, aqui ele vai morrer provavelmente. Ele tá correndo pro lugar fechado, mas acho que tem mob ali, tem mob ali. Tomar cuidado, ele bateu o peito dele, ainda tem o meu peito e meu elmo. Dei meu reflete no E dele, vou bater meu peito. Nossa senhora, quase morri. Obrigado, meu Deus! 25M! Ah, ele é um entalhado, ele tá com peito de reflete, tá com purge, então tem que tomar cuidado, vou usar blink nessa match. Tem meu crescimento. Tá, vou dar meu blink, tentar desviar do W dele. Vou dar meu reflete, provavelmente ele vai dar o E. Tá, bater o peito dele, então vou bater minha bota pra correr um pouco, pegar a distância, porque eu não dou muito dano quando ele tá com esse peito ativo. Pujou minha bota, bateu o crescimento, então vou bater meu peito. Meu crescimento voltou agora, eu tive uma luta recente antes dessa daqui. Bati meu crescimento. Tem que tomar cuidado, ele não tem capa morta-viva. Tá, blinkei, peguei um pouquinho de distância. O problema é que eu tô sem mana, ele pujou minha bota. Minha bota tá voltando, então vou recuperar um pouquinho de mana. Ativar a capa morta-viva dele. Acho que eu acertei o segundo E. Tá, ele correu pra baixo. Tô sem bota. Mas um blink voltou, tem um blink ainda, acho que consigo matar. Tem que tomar cuidado com o W dele, hein? Vou tentar desviar. Tá. Eu gastei no reflete porque eu pensei que já tinha o W e usar o W pra trás, então provavelmente ele morria no reflete, mas felizmente ele não gastou, então tá em casa. Ele é um Fire 8-1, ele tá com W da Move Speed. Ele tá sem Fuge. Vou usar a Fuge agora, acertei meu W. Vou botar crescimento que é melhor nessa matchup. Vou dar meu reflete aqui no começo, provavelmente ele vai dar o E. Acertei. Não, só continuar pokando, ele tá com a vida meio baixa, perdeu muita vida à toa no reflete, no meu W. Vou usar meu crescimento pra tancar o W dele. Olha o rato chegando, velho. Que merda. Vou bater meu peito pra tancar o E dele, já que eu já usei crescimento, já usei reflete. Tá, o rato pegou 15 segundos de cooldown, ativei a capa morta-viva dele. Tá, ele correu pra baixo. Acho que consigo pegar ele. O problema é o rato que tá ali em cima.
Tá, meu E vai voltar, eu consigo matar. Vou usar a sopa pra recuperar a vida, pro rato não me finalizar. Eu não sei que arma que é o rato, não vi. Vou pegar o loot e sair fora. Tá, vou correr aqui, acho que eu consigo montar. Tá, um Fire 4 não, tá de boa. 4-0, sei lá. Vou ter que talhar a entalhada. Vou tentar matar esses mob aqui pra ele não estacar, caso ele sprint pra cima de mim. Ele tá muito safe, vou tentar ficar pokando com W, não tem o range, ele tem purge pra minha bota, tem que tomar cuidado. Acertei o W, vou ficar dando Qzinho aqui. Tá, ele sprintou, vou dar meu reflete, acho que ele vai gastar o E, não, tô esperto. Fugiu meu reflete, tá, bati meu peito pra tentar tancar o W dele depois do combo. Tá, gastou pote ring, acho que foi pra esquerda. Acertei. Só continuar pokando, tá morto, não tem mais bota, não tem nada. O M tá em casa. Tá, ele é um Chama Sombra 6-3, ele tá com peito de placa, é mais de boa. Se eu tivesse de casaco era pior, porque ele curava com ele. Ele tá correndo sentido baú. Tá, tem um rato ali. Tá, vou dar meu W, vou ficar longe dele. Vou tentar pokear aqui da noite de graça. Ele tentou bater no rato ali, gastou um skill à toa. Tá, gastou o E dele, só consigo sair de boa. Tá, ele bateu o peito dele. 3 stack é pouco ainda, vou parar de bater. Esperar o pay dele acabar, depois eu volto a bater. Gastou a bota, vou bater meu peito pra tancar o dano dele. Gastou a bota dele à toa. Então ainda tenho reflete, tenho minha bota. Tá, gastar meu reflete aqui, ele vai ficar tomando dano nos stack. Eu tenho minha bota, vou sprintar pra chegar em cima dele e tá morto. Nossa, velho, é o trash rate, cara, que isso. Oxi, que diabo é isso aqui? Será que vai querer lutar? Desmontou. Tô a pegar a distância, acho que vou ter que trocar skill. Não, tá de boa. Pô, crescimento, ele tá de veneno. Ah, montou. Desmontou de novo, acho que vai lutar. Tá, ele tá coldado, vou tacar meu W nele, vou dar meu Ezinho. Tá, ele vai sprintar. Vou bater meu crescimento, pensei que ele ia dar o E no começo. Tá de boa, ele gastou o veneno dele. Vou dar meu peito pra ficar tankando dano, ele purjou. Eu tenho meu reflete e minha bota ainda. Bati meu reflete. Ele pegou 3 stack, mas não vai dar o E e tá morto. Caralho, velho, que dono aí passa, 9M. Tá louco. Ele tá bonitinho, velho. Eu acho que ele vai correr, é uma decente, só consegue sair reto. Tá, vai fudar, vai querer lutar, tá de boa. Acertei meu W, dei meu Ezinho. Peguei o doninho, vou bater meu peito pra tankar o burst dele. Ele bateu o peito também pro jogo meu. Aqui minha porta do crescimento ainda, tá de boa. Vou ficar só pokando ele. Tá, vou bater meu reflete aqui pra ele não dar o E e tentar me executar. Ele correu, ativei a capa do cagão. Meu Deus, véio, tô de hack, não é possível. Tá, já que está se desmontado pelo mob, vou desmontar ele, azar. Desmontei. Vou dar meu peito aqui, porque ele vai dar o peito dele, provavelmente. Acertei. Ele bateu a bota. Vou tentar pegar um pouquinho de distância. Paralisou o W no mob. Ficar pokando ele, tô um pouquinho longe. Tá, eu tenho um crescimento ainda, tenho um reflete, tá de boa. Vou pegar um pouquinho de distância, acertei meu W, vou dar o Ezinho, que ele tá com Twist. Tá, vou tentar pegar um pouquinho mais de distância, esperar um pouquinho o colar do W. Tá, dei miss click aqui, o W não doer. Tá, ele bateu o peito dele, vou dar meu reflete. Tá, ele não vai poder dar o E dele agora. Agora eu vou dar o crescimento, mesmo se ele usar o E, acho que ele não me mata. Tá, ele tá só correndo. Ah, nossa, velho, muito close. Ó, o Ipizinho de sangra, coisa linda. 3M. Tá, ele é um Fire de uma mão, a play dele é padrão, ele vai andar pra frente e vai dar o E, então vou tentar dar meu reflete. Usei meu reflete certinho. Ele usou o peito dele, então vou dar uma corrida, tentar desviar dos Qzinho. Eu vou andar pra trás do mob de visão, ele bateu o reflete, vou bater meu peito pra segurar, ele não vai conseguir me bater. Tá, vou bater meu crescimento, ele vai começar a dar dano agora, ele usou o W. Tá, eu tenho capa de Martilock ainda, o cooldown do E dele vai voltar. Mas tá de boa, acho que eu consigo tankar com a Martilock. Tankei com a Martilock. Muito close, muito close. Eu consegui jogar bem no começo, eu usei o reflete instant care. Ah, tá, ele é uma pantera, ele tá sem o W de Polymorph. Então isso é bom pra mim. Ele gastou a pulsa dele à toa. Tá, ele virou pantera, vou tentar dar dano nele, já que ele toma mais dano quando tá em cama de pantera. Ele usou reflete, então vou bater minha bota e usar meu peito. Tá, vou usar meu peito, já que ele não consegue cancelar. Acertei meu W nele. Continuar pokeando, ele gastou o peito dele. Eu vou bater meu crescimento pra tancar um pouco o dano. Eu não consigo causar tanto dano nele quando ele tá com esse peito, então é bom eu usar alguma defensiva e tentar não bater muito. Tá, ele vai tentar resetar aqui, provavelmente.
Quando minha bota voltar, eu vou usar a bota e vou pra cima dele. Eu tô com mais HP, eu tenho mais range, então é bom pra mim. Ele gastou a poça, eu acertei o W e ativei a Martlock dele. Tá, ele saiu vivo, usou a bota, conseguiu correr. Acho que eu pego ele na corrida. Meu W tem muito range, vou usar o morcego que explode pra ganhar distância. Vou pisar na lava pra ele continuar em combate e não conseguir recuperar HP. Acho que eu acerto ele daqui, matei. Vamos ver o loot. 200k, tá ok. I hope you liked it and comment what weapon you want to see next time. I'm only picking up what you're putting down.